No Skatistabr. Eu filmei isso! Vem cá, moleque! Aí, foi chipisson, vamos, vem! Ai, moleque! Ai, mano! Nossa! Ah. Machucou? Oi? Machucou? Não. Deixa o moleque dançar. Deixa eu jogar o ombrinho pro lado, pro lado, pro lado, pro lado, pro outro. Deixa eu jogar o ombrinho pro lado, pro lado, pro lado, pro lado, pro outro. Deixa eu jogar o ombrinho pro lado, pro lado, pro lado, pro lado, pro outro. É o passinho, é o pau passinho. Os moleque fica louco. É o passinho, é o pau passinho. Os Oh.